agora. Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a Jenny, do canal Jenny, e essa é a minha amiga Pana. Fala de ti, Pana. Meu nome é Pana, eu tenho 8 anos, mas como ela falou, eu moro perto da casa dela. Gente, a gente tá fazendo esse vídeo, né? De live. Agora que a gente nem tava gravando, a gente fez o salinho desse dia, da mesma cor, tá, gente? E a gente vai fazer um azul agora no canal. Azul! E vai ser com glitters! Mostra aí teu material, filho. Olha, gente, calma aí, gente. O que tu vai usar pra fazer suas slides? Gente, deixa o like nesse vídeo. Deixa o like nesse vídeo. Se inscreva no canal, vem aqui no sininho. E deixa seu gostei. Olha, eu tenho cola, gente. Eu tenho essa cola pequena porque minha mãe ainda vai comprar, tá? Só improvisada. Corante vermelho, corante azul e corante... Cadê a espuma de barbear? Daqui. E o glitter? E corante... Eita, eu vou pegar, gente. Gente, cadê o corante? Ih, ela perdeu o corante rosa. Calma, não se preocupa não, vou achar, achei. Tá aqui meu corante rosa. Gente, olha, eu trouxe a estrelinha. Mas a gente não vai usar. Por que vocês não vão usar a estrelinha? Porque gente, Machuca a olha mão. aí, gente, machuca a mão quando a gente botar na conta. Daqui. Então eu aconselho vocês nunca pegarem a estrelinha na mão. Não comprar, gente, essa estrelinha aqui, ó. Eu comprei ela numa papelaria e ela não é boa pra usar pra fazer slime. Porque quando você vai amassar slime, ela machuca muito a mão. Então não indico comprar essa estrelinha e nada que contenha ponta. Não pela marca, não é questão de marca, nada. É só a questão que machuca a mão da criança. Então se você tiver de comprar algo, compra bolinha ou glitterzinho, purpurina, mas não compra nada que venha ponta, porque aí você não vai conseguir mexer sua slime, tá bom? Gente, olha aí. No primeiro vídeo eu tava com como é produção? Ó. Com Tó, gente. Eu tava com Tó. Aí, né, a gente fez uma slime. Ele fez uma slime azul, eu fiz uma rosa pink. Foi muito bacana. Eu não tava nesse dia. Ela não tava, gente, porque eu não tinha conhecido ela. Esse dia que eu me vi conhecendo ela, porque eu tô em outra casa, vocês estão vendo que a minha parede é verde, mas o meu quarto é rosa pink, tá? Gente, olha aí, gente. Como é mesmo que a mamãe falou, gente, a gente tem que tomar cuidado, sabe por quê, Pamela? Porque, gente, se a gente não mexer nas slimes, vão dar fungo, tá, gente? Deixa tudo! E, gente, se dá fungo, não é pra mexer, se dá um negocinho branco bem xixito, não é pra mexer e não é pra tentar tirar esse negócio porque vai estar toda contaminada. Tem E esse que negócio... jogar fora. E esse negócio, gente, dá uma doença muito grave. Você vai ter que ficar internado no hospital, não vai poder brincar com seus amigos. Então, bora começar o vídeo. Gente, ó, eu sou desastrada. Eu sou desastrada, a produção tá rindo. Para, produção. Bora. Vamos lá. Já. Esse carrinho aí faz parte do... Esse carrinho aí faz parte do... Ah, desculpa. É do meu primo. É do primo técnico. Bora, gente. E esse slime não vai sair? Gente, eu botei lá. Sem querer eu botei lá. Ai, meu Deus, vai acabar a cola nisso. Calma, gente. Ó, tá acabando. Não tá. Acabou? Não, não acabou. Tá acabando. Vermelho? É, eu sei, Tony. Também já sabia. Ai, eu amei essa slime. Agora, espumar. Essa espuma é muito difícil de abrir, tá, gente? Mãe, qual você apontar pra gente? Tá, gente? Essa espuma é bem cheirosa. A gente já usou ela, por isso que é
tá meio suja. Vou pegar esse negócio pra limpar, tá? Pâmela? Tá. Ó. Tá bom, senão vai ficar fluffy demais. Muito fluff, eu amo. Desculpa, gente, que eu sou exagerada, gente. E, gente, tá vendo? Ela vai me dar um pouco disso. E, gente, olha aí, gente, que eu sou exagerada. E também, gente, às vezes, né? Ai, meu Deus. Às vezes, sem querer, eu boto muitas coisas. Tá vendo? Fica assim, ó, gente, não vai ficar nada quando for de vários. Produção, para de fazer essa cara, produção. Gente, tinha você fez uma azul e uma rosa. Aí essa te misturou e ficou roxo. Gente, tipo assim, Só gastaram material. Gente, sabe por quê, gente? E a minha produção tava brigando comigo, gente. Sabe por quê? Ela... Posso colocar? É porque o meu primo... Posso colocar? Pode. Pode. O meu primo, gente, ele, sabe o que ele fez, gente? Sabe o que ele fez, gente, menino? Ele pediu uma slime de Capitão América. Eu fui fazer uma pra mim rosa, que é dessa cor aqui que eu queria, ó. E uma azul, que nem a da Pâmela pra ele, gente. Sabe o que aconteceu? As duas azul que eu fiz, quando eu fui mexer na rosa, ela tava que nem uma pedra de dura. Olha da Pâmela, ela tá ficando linda. Aí, gente, Esse azul. Obrigada, a produção me brigou, porque sem querer aconteceu isso. Opa, filha. Eu amo azul, minha filha, e eu vou botar muito, tá? Porque... Vai ser 2 slime azul, então? duas, porque cada uma vai ter a mesma cor, gente, tá? Tô fazendo besteira. Tô fazendo besteira. A outra aqui já foi besteira, a produção tá até rindo dela. Para de mim, produção! A produção tá rindo dela. Vai dar caga. Olha, gente, que azulzinho! Que azul belíssimo, tá? Eu vou botar só mais um pouco, tá? Com a menina vai estragar essa também. Olha isso! A produção vai brincar com ela. A produção vai brincar. Vai brincar. Te liga. Deixa eu tapar isso. Te liga na sujeira. Pode até acabar. Eu vou botar um pouquinho do meu tempo. Olha que cor linda. Olha essa cor linda que tá ficando. Linda. Vai ficar fluff. Muito fluff, muito mesmo. Bora que o meu Olha, braço... gente, essa cor linda também na minha, ó. Peraí, deixa eu mostrar. Mexer. Olha. Ai, vai cair, vai cair do céu. Agora os glitters. Então, gente, eu vou colocar branco e rosa. Lindo. Ui, papai. Esse machucou, gente. Tá, pronto. O que foi, filha? Produção. Eu fui coisar um negócio aqui e a tampa coisou minha dentro. Tá doendo, gente, tá doendo. Ui. Calma aí, gente. Pronto, calma aí. Ela não sabe o que ela faz. Meu Deus, já sujou o vestido. Deixa eu ver. Sai, só que sai com água quente, tá? Olha! Não! O meu vai ser... O nome do meu vai ser... O nome do diamante. Cristal! É, o nome do meu vai ser diamante, gente. Eu também vou usar a mesma cor, só que, gente... Desculpa falar isso, mas eu vou usar amarelo e laranja. Eu gosto muito dessa
aí, ela só quer ficar mexendo na slime rosa. Olha isso daqui. Olha embaixo, gente. Olha isso. Cadê? Maquiada. Cagueta. Essa daí ela é cagueta, ela mostra tudo. Isso daqui, ó. Olha Olha. Falha nossas. Ela não colocou muito, tia. Ela colocou muito Nutella. Eu coloquei muita espuma, por isso que ficou cheio. Ai, então tá espuma. Não, senão não vai ficar fluffy, vai ficar tipo muito quebradiça, assim, cheio de espuma. Vai quebrar. Vai não, gente, porque tem um segredinho nosso, sabe como resolver esse problema, sabe? Usando água. Ó, na minha primeira vez eu tive uma rosa bebê, muito bebê, muito bebê. Que a gente vai perceber vezes, a gente não tinha nem esses materiais que a gente tinha. A gente não tinha rosa, azul. A gente vai ver se a gente vai achar alguma coisa, porque a novela com isso daqui. Ei, gente, vocês vão mostrar a boneca dela? Eu boto rápido. Não! Ela mostra a barra. Deixa eu mostrar aqui uma mesa de calça. Qual boneca? Não, tô brincando. Muito bagunçado, produção. A Sofia, gente. O cabelo da Sofia tá muito bagunçado. Porque tu não tem cuidado. Não tem cuidado, gente. Olha essa boneca. Olha o Eu estado. tenho sim, Olha o estado. porque, gente, olha aí. Eu não Até achei. semana passada era a filha querida dela, ó. Ai, Aí, ó. gente, olha a minha câmera. Aí. Eu acho que vocês vão escutar. Gente, acabou a branca. Tá bom. Falta o laranja. O meu ficou lindo, gente. O laranja. Gente, olha aí, gente. Desculpa, gente, mas a Tu fala gente mais de 500 mil vezes. produção, tu esqueceu de falar, produção. Que eu esqueci o pente dela na casa da minha avó, ou tá no meio da minha bagunça ali, gente. No meu quarto tá um negócio cheio de brinquedo aí, tá cheio de bagunça lá. A bagunça da esqueci. Jane. Eu esqueci o meu pente lá dentro. E eu não tô achando ele. Quando eu vou coisar a Sofia, ela tá feia porque eu não pintei o cabelo dela. Porque eu não tava achando isso bonito. Ai, cara, bora. Vou botar mais também. Tá, verde? Tu botou verde? Eu quero verde, cadê o verde? Jennifer. Bora, cuida aí que meu braço tá cansando, filha. Não tem tripé nessa câmera, gente. Isso aqui é vídeo de slime de pobre. Gente, olha aqui, eu vou pentear pra ver. Não temos todo aquele luxo do tripé, a câmera profissional. Meu Deus. É a realidade do filho do pobre aqui, ó. Olha, gente, aponta aqui, eu vou pentear o cabelo. Não, eu pra gravar slime. Gente, bora logo, minha amiga. Ei, minha amiga.